Olá, vamos à nossa meditação de hoje, mas antes o nosso recadinho de missões. Estou aqui com um pratinho muito lindo da Bélgica, Bruxelas. Visitamos esta cidade, uma cidade de bruxas? Uau, a Bélgica tem muito misticismo, muito satanismo, muita bruxaria, é verdade. É verdade. Alguém já disse que quando a pessoa não crê em Deus, crê em qualquer outra coisa. E em nossa última viagem à Europa, percebemos como que o satanismo, a magia, Harry Potter para todo lado, Halloween, como isso está enraizando nos corações dos europeus. É isto aí. Europa hoje é um campo missionário. Precisamos levar a palavra. E ali estivemos, na Bélgica, levando as torres de oração. As torres de oração dos Gideões 24 horas, sem cessar. Como foi maravilhoso. E nós sabemos que é isto que Deus quer. Que venha o avivamento. Que as igrejas estejam orando, buscando a face do Senhor. Você pode vir conosco à Europa, às nações da terra. É através da sua oração. Você pode vir também numa viagem missionária, mas você pode vir também sendo um mantenedor de missões. Aí está o nosso site para você ver o nosso trabalho em missões, as nações do mundo inteiro. E você pode vir conosco através da sua doação. Seja um mantenedor de missões. Aí está a nossa chave Pix para que você possa contribuir para podermos ir Europa, Ásia, África, Oceania, América, levando a mensagem de avivamento. Vem ser um missionário conosco. Amém? Ok. Vamos então à nossa meditação de hoje, que está em Provérbios capítulo 27, no versículo 20. O título: Eterna Insatisfação. O que será que a palavra de Deus está dizendo neste versículo? Eterna insatisfação. Está escrito assim: o inferno e o abismo nunca se fartam, e os olhos do homem nunca se satisfazem. Vamos ler de novo. O inferno e o abismo nunca se fartam, e os olhos do homem nunca se satisfazem. Aqui está falando de uma eterna insatisfação. Mas vamos ver primeiro o que é satisfação. Estar satisfeito. Quando você almoçou, comeu uma comida gostosa na casa de um convidado, então as pessoas perguntam: você aceita mais? Quer mais um pouco de salada, mais um pouco de carne? Você diz: não, obrigado, estou satisfeito. Satisfeito significa: eu comi o suficiente para a minha saúde. Eu comi o necessário para abastecer o meu corpo. Eu tenho o necessário. Isso é estar satisfeito. Ou ter contentamento com as coisas que Deus coloca nas nossas mãos. A gente é verdadeiramente feliz quando estamos satisfeitos e agradecidos. Quando? Quando nós nos sentimos bem, não precisa mais. O sábio Lemuel, ele escreve em Provérbios capítulo 30, ele diz: uma coisa eu peço ao Senhor. Eu peço ao Senhor, não me des nem a pobreza, nem a riqueza. Mantém-me do pão da minha porção acostumada. Senhor, eu não quero a pobreza para não sentir falta e vir a roubar. Eu não quero ter fartura demais para não pensar: não preciso de Deus. Isso é estar satisfeito, nem pobreza nem riqueza. Mas temos de viver isto interiormente, porque a Bíblia nos diz que o inferno e o abismo nunca se fartam. Pode vir. Cabe mais um, mais 10, mais 1.000, mais 1.000.000. O inferno não se farta.
O inimigo não cansa de tentar, não cansa de condenar as pessoas, de acusar as pessoas e de tentar e mentir as pessoas. O inferno nunca diz basta, nunca diz estou satisfeito, não precisa mais gente, não se satisfaz. E também os olhos do homem. A pessoa tem e quer mais. Tem uma casa, quer mais. Tem um carro, quer mais. Tem uma fazenda, quer mais. Tem dinheiro no banco, quer mais. Nunca se satisfaz. Uma insatisfação eterna. Mas nós podemos estar satisfeitos em Cristo. Com a vontade de Deus, na vontade de Deus, tendo um coração agradecido por aquilo que Ele nos tem dado. O coração agradecido traz uma vida feliz. O coração agradecido agrada a Deus e nos faz alegres, satisfeitos e felizes. Amém? Seja, pois, agradecido. Deus te abençoe.